Vocês estavam me pedindo um xarope para tirar catarro de crianças acima de 2 anos, né? E hoje eu vou apresentar um para vocês muito bom, que vocês podem estar encontrando em qualquer farmácia. Meu nome é Noé Leal, sou farmacêutico e hoje eu vou passar essa dica aqui para vocês, tá? Eu tô aqui, pessoal, com um muito bom que aqui na farmácia a gente sempre utiliza, que é o Bronquitrate, tá? O Bronquitrate, pessoal, ele é a base de Ambroxol, que é uma substância muito boa, que fluidifica toda aquela secreção amarelada e também branca, né, daquele catarro chato, e ele é eliminado. Ele tem para adulto e para crianças, como eu falei, esse aqui é o infantil, de 2 a 12 anos, tá certo? Vá no balcão da farmácia, pergunte direitinho ao seu farmacêutico qual é a dose correta para a sua criança, tá certo? Então assim, Bronquitrate é um dos melhores xaropes aí para tosse seca e também com catarro que nós temos no mercado, tá?